são o que nos torna humanos. Eliminado 70 vezes, velho. Foi. Você encara a névoa te encara de volta. Perdoo para que ninguém mais tenha que perdoar. Eu tô 8/6, não consegui escapar. Ah, mano, o cara também tá de brincadeira, né, velho? Aí! A desgraçada não morre, não, cara. Pra eles com sua bala na agulha. Preparar.
perdido. Sai, sai, sai! Atrás! Tem cara atrás! Ult, ult! Quer dizer, não tem ult não! Que isso, moleque! Meu Deus, vocês lutam nada a ver, leque. Nada a ver. Ei, caralho! Eu sumi. Ah, fudeu. GG atrás, mano. Puta merda, olha isso. Rapaz, deixei minhas algemas de pelúcia em casa. Sou Então é isso aí. DPS sofreu. Boa. Quebrando tudo.
tudo. Leva aí sem troll.